Então vamos lá, galera. A água, eu botei primeiro a água. Quando você for colocar a soda, sempre coloca a soda na água e não a água na soda, tá? Isso eu aprendi com a experiência, porque faz menos vapor, tá? Então vamos colocar aqui 1 quilo de soda na água. Você coloca e se afasta, tá? Um pouquinho. Aí você vai colocar os 4 litros de óleo. Depois você vai dissolver. Num litro de água, você vai dissolver 1 quilo de sal. E por fim, você vai colocar, já vou deixar aqui medido, 1 litro de amaciante. Eu vou colocar e já volto, tá? Bem, vamos colocar logo a água aqui para ir dissolvendo no sal, o sal, né? Para ir dissolvendo na água. Pegar uma colher, né? Tô dissolvendo aqui primeiro só para vocês entenderem. A soda tá ali trabalhando na água, ó. Aqui, galera, a soda eu deixei agindo aqui na água, tá? Dissolveu bastante. E agora nós vamos acrescentar o óleo, tá? Se preferível você ficar assim, como eu fiz aqui, né? Uma colher bem grande, pra não tá respirando, se afastar no início, tá? Tem muita gente falando assim, ah, meu sabão não deu muito certo, ficou meio oleoso. Olha, é porque depende muito do clima onde você está. De repente tá muito quente ou muito frio. Aí o que que você vai ter que fazer? Mexer no mínimo durante 20 minutos. Você mexendo 20 minutos, não vai ter erro. Porque às vezes você vê, acha que a massa tá boa e não tá boa. Então, você mexendo 20 minutos, não vai ter erro. Depois dos 20 minutos, você coloca o amaciante. E aí, sim, você mexe mais um pouco e pode enformar. Aí, outra coisa também. Não dá certo fazer meia receita. É engraçado, mas não dá certo. Tem que ser a receita inteira. Tá? Então, só explicando, mexer no mínimo 20 minutos, dissolver primeiro, colocar a água e jogar a soda na água, e não a água na soda, para não correr o risco de você respirar muito vapor. Se afastar, né? E depois que você dissolver aqui, você vai mexer durante 20 minutos, para não ter erro, tá bom? Então são 2 litros de água, né? Coloquei 1 litro para dissolver a soda e depois vou colocar 1 litro que eu já dissolvi ali o sal, né? Então agora nós vamos mexer um pouco. Então, aqui nós vamos mexer uns 5 minutinhos e já já a gente vai colocar o sal, tá bom? E mexer durante 20 minutos para não ter erro. Depois que mexer 20 minutos, a gente coloca o amaciante e é 1 litro de amaciante. Mexe mais 5 minutos e depois enforma. Ó, já deixei a forminha pronta ali, tá bom? E aí vamos deixar descansar por 24 horas. Bem, galera, aqui nós já estamos mexendo bem, né? Aí agora nós vamos colocar 1 quilo de sal dissolvido em 1 litro de água, tá? Você vê que ele já mudou um pouquinho a consistência, mas ele vai mudar mais ainda. Vou pegar aqui, ó.
Dá mais uma mexidinha. Quanto mais dissolvido, melhor. Vamos lá. E agora é mexer durante 20 minutinhos aqui, sem preguiça, até ele ficar parecendo um doce de leite, tá? Mexer bastante. Pra não ter erro, tá bom, gente? Eu vou mexer aqui. Ó, prendi os animais, tinha esquecido de prender. Mas tá aqui. Você vê que ele já mudou a consistência, né? Então, mexer aqui durante 20 minutos. E depois, colocar 1 litro de amaciante e mexer mais uns 5 minutinhos, tá bom? Já já eu volto. Aqui, galera, tem 20 minutos que eu tô mexendo, né? Olha a consistência dele, ó. Dá uma olhada, ele vai ficar parecendo, olha, ele vai ficar grosso, ele não pode ficar mole. Então, ele tá bem grossinho, o sal tá bem dissolvido. É nesse momento que eu vou colocar o amaciante. Agora, olha, prestem atenção, eu também vou colocar um pouquinho de leite de coco, mas é o meu gosto, tá? Eu vou colocar... Não precisa ser um leite de coco caro como esse aqui, não. Esse aqui é porque tá vencendo. O leite de coco mais barato que você encontrar. Bem, galera, aqui eu queria avisar pra vocês que eu coloquei 500 ml de leite de coco pra dar uma suavidade no sabão, pra ele não ficar tão duro e esfarelando, tá? E ele ficou com essa textura aqui. Agora nós vamos colocar... 1 litro de amaciante. O amaciante, ele vai quebrar um pouco o pH e vai fazer com que o sabão fique mais cheiroso, tá bom? Eu devia ter feito numa bacia maior, né? Mas tudo bem. Vou mexer aqui. Vai ficar bem grossão, ó. Tanto que ele tá engrossando, ó. Olha só. Ele fica parecendo... E agora é mexer por 5 minutos aqui e depois colocar na forma. Você vê que na hora que você coloca o amaciante, ele engrossa bastante. E é o amaciante que vai dar a consistência mesmo, o ponto dele, que vai estabilizar o pH dele, tá bom? Já eu volto. Aqui, galera, nosso sabão tá aqui enformadinho, viu a textura que ele ficou? Aí amanhã, daqui mais ou menos umas 2 horas, a gente vai vir cortar ele. E amanhã a gente desenforma, tá bom? Oi, galera, tudo bem? Aqui já é o nosso sabão, tá? O sabão de sal que a gente fez pra fazer o sabão em pó. Eu vou fazer metade sabão em pó e metade sabão em barra, né? E agora a gente vai cortar, tá de manhã agora, né? Ontem à noite eu fiquei um pouquinho cansada também, aí deixei pra cortar hoje de manhã, ó. Ele tá muito duro, por isso que o ideal é teria sido cortar ontem. Mas dá pra cortar também.
Tá vendo? Então é isso, não tem segredo. Quando eu voltar, eu vou desenformar e deixar ele apurando por uns 15 dias. Ele é muito forte, como eu já falei, tá? Depois, quando eu voltar do trabalho, de tardezinha, eu venho para desenformar ele e ele ficar apurando. Mas o resultado dele, eu vou pegar para vocês verem aqui. Esse aqui é o resultado. E galera, eu vou fazer o teste pra vocês, ó, uma bucha nova, tá? Tanto que esse sabão é bom. Olha aqui. Tanto que esse como aqui, ele faz. Ele lava a roupa muito bem. Ó. Ele é ótimo pra lavar louça, pra lavar roupa. Eu vou pegar uma panela aqui suja. Que eu faço aqui em casa, o que que acontece? Ó, ele vai ficar nessa consistência aqui. Esse aqui é um restinho que eu fiz já tem mais ou menos um mês que eu fiz esse sabão aqui. Ah, tá. Eu fiz tanto sabão de sal, pra que eu quero 24 barras de sabão de sal, né? Gente, o sabão de sal, ele é especial, ele é tão bom, ele é quase um detergente, já falei pra vocês. Façam esse sabão. Só que ele também é uma base ótima pra o sabão em pó caseiro. Fica praticamente igual. Incrível, tá? O que que você tem que fazer? Você vai ralar, se você tiver um multiprocessador, você rala no multiprocessador. E para ele, para você não ficar com aquela sensação, ah, não é sabão em pó, você mistura mais ou menos uns 500 ou 300 gramas do sabão em pó normal, tá? Vocês vão ver como vai ficar muito parecido. Eu vou ralar aqui e já volto, tá? Olha só, tá ralando aqui. Sabão de sal, tá? Você passa ele na metade. Vai ralando. Tá vendo? Tá bem parecido. Aqui, galera, ó. Terminei de ralar. Foram 6 barras que eu usei. Lembra da última? Esse aqui foi o que eu fiz da última vez. Tem o quê? Uns 20 dias, né? Que eu fiz esse sabão de sal. Ele, até o cheiro dele é igual ao do sabão em pó, impressionante, tá? Aí, olha só o tanto que deu aqui, ó. Foram 6 barras só. Quer dizer que eu ainda fiquei lá atrás com 18 barras, né? Dá pra fazer sabão em pó até. Aí aqui, olha só o tantão. Se você fizer com óleo usado, então o custo vai ser praticamente zero. Aí, o que que você vai fazer aqui pra você ter o seu sabão em pó bom também? Você pega um sabão de qualidade, tá? E mistura. Aqui deu mais ou menos o quê? Uns... Acho que ali deu quase uns 3 quilos, né? Pra ele ficar bem parecido, ó, você coloca aí umas 500 gramas do sabão em pó comum e mistura. Ele vai ficar muito igual. O pessoal vai chegar e falar, nossa, você fez... E ele fica muito forte também, viu, gente? Porque o sabão de sal, ele é muito forte. Esse aqui, quando você for usar, não use muito.